Salve, gordinhos e gordinhas da família Seara, tudo bom com vocês? E batemos a meta, gordinha. Dos 480 likes, então, qual que é a meta para esse vídeo? 500 likes. Então, capricha no like aí embaixo e a gente só vai mudar a meta novamente quando atingir a meta novamente. Ok? E ontem saiu um vídeo, não sei o que aconteceu, muita gente não assistiu. Tá meio ruim lá, a gente viu agora que a gente acabou de lançar o vídeo, tá meio, né? Meio estranho. Eu não sei porquê, mas eu espero que vocês possam assistir o vídeo e eu espero que vocês gostem. Tá tudo aí na descrição, a gente sempre coloca os dois últimos vídeos, ou no final do vídeo também aparecem os dois últimos vídeos que saíram. Demorou? Tá saindo vídeo quase todo dia. E veja se você ainda tá inscrito no canal, porque às vezes você não tá mais. E se você não é inscrito, se inscreva no botãozinho embaixo vermelho aí, escrito inscreva-se. E ativa o sininho pra você tá recebendo as notificações dos próximos vídeos, né? O que a gente vai mostrar hoje, gordinha? Videogame. Por quê? Porque eles pediram nos comentários. Então, muitas coisas que vocês já pediram tá anotadinho. Portanto, deixe mais coisas aí nos comentários se vocês querem que a gente grave. A gente não quer que o canal Casal América vire um canal só de preços. Tá, galera? A gente vai soltar de vez em quando os videozinhos de preço que vocês pedem. Mas o Casal América em si é nossa vida. É o nosso dia a dia, o que tá acontecendo na nossa vida. Tá bom? Então, é isso. Só pra vocês ficarem cientes que o canal não é só de preços. Show? Essa área daqui até ali embaixo é tudo jogo de Xbox One, PS4, PS3, Xbox, talvez. De Wii U também, de jogos que já lançaram há muito tempo e estão aqui por promoção. Certo? Por exemplo, esse aqui, ó, são muitos jogos, não dá pra mostrar todos pra vocês, tá? Mas, ó, o Left 4 Dead pra Xbox 360, tá vendo? R$19,93. Call of Duty, galera, os dois aqui, tá vendo, ó? Tem o Ghosts e tem o Modern Warfare, ok? Os dois, cada um, tá custando R$19,93. Tem até joguinhos de PlayStation 2 aqui ainda, olha só. De PlayStation 2, ó, todos eles aqui. Esse aqui, por exemplo, é $8. Esses dois aqui são 15, ó, tá vendo? Esse aqui, galera, que todo mundo conhece aí, o The Division, né? Do Xbox One, $19,96. E esse, gordinha? É o melhor jogo de videogame de todos os tempos. Só que não. Joguinho do Snoopy, galera. Olha só que da hora. Quanto, gordinha? Custa $19,93. Galera, também tem do Wii U aqui, ó, tá vendo? Esse Lego Marvel Super Heroes, tá vendo? Por R$19,96. Joguinho aqui também, ó, do Sonic, do Wii U também, ó. Por R$19,93. Pelo que a gente tá vendo aqui, a grande maioria desses jogos antigos ou já dos novos consoles, que já passaram a data que ele foi lançado ou não foi tão bem vendido, né? Tá tudo abaixo, assim, de $20. PS4 Pro, ok? Todo mundo me pediu pra mostrar videogame, eu tô mostrando, ó. Aqui o console de 1 TB tá por $400, galera. O PS4 normal com o Call of Duty Infinite Warfare, né, de 500 GB, tá por $299. E o PS4 normal também de 500 GB, mas com o Uncharted 4, que era o que eu queria, ai, mas eu quero o Pro já, não quero mais esse. $269, galera. Resident Evil 7 por $59,88. FIFA 17, galera, aí, ó, pra PS4 por $59,88. Tem o Final Fantasy também aqui, ó, por $59,88. Watch Dogs 2, ó, $59,88. A média é essa, galera, sempre no máximo $60. Tá, ó, todos os jogos aí pra vocês verem, ó. NHL, o novo Horizon que saiu, que eu queria muito jogar, galera. Olha quanto tá, $59,88. Aqui temos controles do PlayStation 4, pra você se divertir jogando seu joguinho favorito. Olha só, galera, tem uns camuflados aqui muito louco. Cada um por $59,96. Tem o todo preto aqui, galera, $59,96. É tudo $59,96, tá, galera? O azul, o vermelho, branco e outros camuflados aqui. Outros jogos aqui de PS4 ainda, galera, ó. Se vocês forem ver aí, eu vou passando assim pra vocês verem os preços, ó. Tem vários que são abaixo dos $59,98 também, tá vendo? Aí, ó. O Battlefront, né? Do Battlefield que lançou lá do Star Wars. Tem vários aqui, ó. Vocês vão pausando aí vendo os preços, tá, galera? Que é muito jogo, muito jogo.
Sniper Elite 4. Galera, vários, vários, vários. Tá bom? Vamos agora mostrar Xbox pra vocês. O Xbox One, né? De 500 GB. Tá custando por $300. Já esse aqui, de 1 TB, galera, do Xbox One também, 350. Tem um jogo aqui que eu acho que nenhum brasileiro gosta nem um pouco, tipo... algo que nenhum brasileiro curte, que é o FIFA 17. Também, R$59,88, galera. Tem um jogo do Batman por quase $50. Esse é o jogo Forza Horizon 2, que parece ser muito divertido. Tá por $49,94. Tem muito jogo. Não, ó, vou ficar passando a câmera pra vocês aí, vocês vão vendo preços, tá? E os jogos, porque é muito jogo, não dá pra falar de todos, tá? Esses são os de Xbox One. Olha só, vou passar rapidinho pra vocês verem aí. Tem muita coisa, mas vocês pausam e olham o valorzinho, tá bom? Dead Island. Dishonored. Dark Souls. Need for Speed. Quantum Break, Killer Instinct, PES 2017, o que mais, gordinha? Plants vs Zombies. Tem vários, ó. Tem um monte, galera, um monte aqui, ó. Aí vocês olham aí, tá? O Xbox One, ok? Tá por R$59,96, olha só. E esses aqui também camuflados, ó. Também tá R$59,96. Nintendo Switch. Isso, Switch? Switch. É sweet? É doce? Ai, senhor, vambora. Um videogame que é doce. Temos uma péssima notícia. É? Sim, adivinha? Não tem. Venderam todos. Não tem mais o Nintendo Switch. Pois é, galera. Esgotou. A gente queria tanto mostrar a caixa pra eles e o jogo, né? Pois é. O Nintendo tá por $300. O novo Nintendo Switch. Tá bom? Mas tem joguinhos, gordinha. O Zelda, tá vendo? Por R$59,88. Tem aquele que é o famoso, que vem sempre com o console, mas o Nintendo Switch não vem com esse jogo, tá? Você tem que comprar por R$49,88. Tem Just Dance 2017 por R$59,88. E o joguinho do Bomberman. Por R$49,88. Só tem esses aqui de Nintendo Switch, galera. Venderam quase tudo. É, galera, olha aqui. Praticamente nada. Aqui provavelmente tava cheio de Nintendo Switch também, galera. E não tem mais nada. Esgotou. Vou mostrar o que sobrou, galera. Aqui provavelmente é o controle. É o joystick do jogo, né? Olha só. Tá por $80. Porque lançou recentemente, que tá caro ainda, galera, tá? É um protetorzinho pra você proteger o seu controle. Tá por R$7,84, tem esse azulzinho aqui, ó. E tem esse aqui por R$7,84 também, cinza. O que mais, gordinha? Isso aqui é uma caixinha pra você guardar os joguinhos. Do Nintendo, né? Sim. Tá quanto, gordinha? R$9,88. O que mais? Tem aqui uma caixa enorme pra você guardar um monte de jogos. Não, e o console, provavelmente. Porque ele é portátil também. É. Olha só, galera, bonita a caixinha do Zelda por R$18,74. E tem uma preta aqui também, né? Uhum. Só que não é do Zelda. Exato, só que é mais simples. Aí o símbolo do Nintendo Switch aqui. Também R$18,74. Esse gordinho é? Fone! Pro Nintendo Switch? Sim. Ó, galera, o fonezinho pra você usar no seu Nintendo Switch, ó. Por R$39,82. É um kit pra você proteger seus jogos quando você estiver viajando. Por quanto? R$8,77. E isso aqui é um protetorzinho também pra sua tela. Uhum. Do seu Nintendo Switch, que vem, né? Do portátil. Por R$6,88. Ah, é uma capa pro seu Nintendo Switch, galera. Olha só que legal. Por R$24,77. Muita coisa, né? Muita coisa. Você tava louco pra pegar esse console, né? Você gosta dos joguinhos do Mario. Você já... Eu gosto, mas pra mim qualquer console serve, porque eu só quero jogar o jogo do Snoopy. Mas não tem ainda pro Nintendo Switch, Snoopy. Ah, então não presta. Não presta? Por quê? Porque não tem o jogo do Snoopy.
O Snoopy é o único jogo que presta. Não fala isso. Até de mim. Porque eu sou apaixonado por games, galera. Troca sua frase, por favor. O jogo do Snoopy é o jogo que mais presta. Os outros prestam, mas o Snoopy presta mais. Querida, você não melhorou nada, você só piorou a sua situação. Esse foi o vídeo de games pra vocês. Não esqueçam, a meta de likes é quanto? 500. Vê se você ainda tá inscrito no canal, que vai sair mais vídeos aí em breve. Ative o sininho. Redes sociais estão aparecendo pra vocês aí, né? Show de bola. E gordinha, qual que é a hashtag pra quem assistiu o vídeo até aqui? Hashtag Mario de Sutiã. Agora eu tô imaginando o Mario bigodudo com sutiã, mano. Que lindo. Lindo. Imagina ele sutiã, ele é peludo, porque ele tem bigode, né? Ou não? Não sei. Não quero saber. Então é isso, galera. Até a próxima. Talvez amanhã, provavelmente. Que tá saindo vídeo todos os dias, não se esqueçam disso. Tamo junto. Misturado. E tchau.